Partido Democrático e a política fom ba campanha eleição parlamentar no kunto preparado a soro eleição. Falta fulan hiratan Timor-Leste se realize eleição parlamentar tina re un ruaro nulo resen tolu. Nune, partido político sira hahu halo preparação, congresso ka conferência, hodi hili estrutura partido e a base no nacional, inclui prepara política no matéria hodi asoro eleição refere. Nune, partido democrático preparado no ia ona programa no política fom e a campanha eleição parlamentar refere. São partido tem que ser a candidato. E a primeiro-ministro ida pedece a decisão. E a conferência nacional ida neve, maka ato decide nina primeiro-ministro. Mas bem, tem que atender de hankata partido ida ne mos, maka partido ida iha início defende sistema presidencialista. Partido ser selukoto lá defende ida ne. Partido pede, maka altura ne defende sistema presidencialista. E também da NEMA, com certeza, a minha estrutura, liderança topo, maca presidente. E quando a minha colhe primeiro-ministro, significa a minha liderança topo, maca primeiro-ministro. Rossi da NEMA, e também da colhe. Mas, bem, a minha atene. Mas que a minha lamanã, mas eu me preparado. Neve, e a equipa ida, equipa, né, liderado Rossi, ex-deputado Rui Menezes. Maka halo ona preparação ami iha politika ida nebe maka karik mos foni tuan tamba ami kolia kona ba baukau ami kolia kona ba dili ami kolia kona ba oekusi ami kolia kona ba municipis e ami mos kolia kona ba mekanismo de kriação de fundos nebe maka precisa atu reforça a política programação ida nebe maka pede ninian. Mas bem, né, partida partido barak be tabela tun saya né, gosta copia dit né be amila koi kolia buat né agora. Além de Partido Democrático, Partido Kumane Kaburas Unidade Nacional Timoroang Mos preparado a tua soro eleição parlamentar o programa no política partido nia né be se apresenta e a campanha. Ami preparado antes que eras. Ami estrutura mos estabelece né meti na fatin. Começa o nacional batu eha aldeias, nem mente na Fatin. E to agora mos a milau na Fatin serviço. A me sempre tu na Fatin ba minha estrutura sir, a mente na Fatin minha estrutura sir ha base. Tamarin a me preparado. A milau iha dúvidas ruma, wa hira kon atu hasor ilsam parlementar batina ne. Kona ba kandidat primeiro ministro ne partido politiko totu ni hakarat. Hakar kemana pas primeiro ministro. Mas a me kunto lai. Kunto serviço uruk tem fain kuliah. Hare berdelutar serviço saida mak fain kuliah. Labele besidau serbia so resultado sidau kia kanai uluk primeiro ministro. Deve zen kono itani hanoi lakona. Antang ita bele diang kata stres politika bele musi futuro. Leba ami politika kuntunin lai, ami serbia so tilai hare resultado abang baruan ya hana sana be. Pobu fo kadera ne hira bakunto. Ida nema kamu yang hanoi kono kata kpe. Atere kunto kampanya ne kampanya ba iha parlementar ne kuntunia ne, hau hanoi hoto tu hanesan. Hanesan qualquer partido nebe maka estabelece iha Timor ne ninia programa ko aja tuane sande ninia hakarak maka tu hasai pobo ne husikiak no mukit hadia desolamento sistema desolamento irai laran hadia crescimento ekonomi irai laran idane mak partido politiko toto ninia objetivo antes ne presidente republika Zé Ramos Horta husu partido politiko sira tem ke apresenta programa batinang lima nian no apresenta mos programa ba recuperação ekonomiko tamba tuir chef estado ni hare ia tina re un ruaro nulu resen tolu ba oeng se asoro krisi ekonomiko mundial alen de ne ia fulan zaneiro ni laran chef estado mos se bolu lider politiko sira ne be hetan sento ia parlamento nacional no órgão eleitoral sira hodi husu opinião molo decreta calendário eleição parlamentar tinha reunido o Rua Ronolo recentolo. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.